Gleison Ferreira e Fabrício Rocha Moreira, de 19 anos, foram presos na PA 263, próximo à cidade de Breu Branco. Já na rodoviária de Tucuruí, a polícia descobriu um terceiro envolvido, Antônio Vinícius de Moraes. Foi um trabalho de inteligência, de acompanhamento em conjunto entre a Polícia Militar de Tailândia e a de Breu Branco. A gente ficou sabendo que iria chegar essa quantidade de droga. O grupamento tático de Tailândia veio acompanhando desde Goianésia os indivíduos que estavam trazendo a droga. E quando chegou na estrada próximo ao Breu, eles foram abordados quando já havia certeza que estava com a droga e foi encontrado droga e dinheiro com eles. Eles são acusados de tráfico de drogas. Na mochila dos acusados, a polícia apreendeu 0,5 quilo de cocaína, cerca de R$ 2.000 em dinheiro e celulares. Os três acusados estão presos na seccional de Tucuruí à disposição da justiça. As polícias militar e civil estão realizando frequentemente operações de combate ao tráfico de drogas aqui em Tucuruí e em toda a região. Por isso, é fundamental a participação da comunidade através do Disque Denúncia. A confiança da população na polícia militar, certo, está fazendo com que as pessoas denunciem. E através da denúncia a gente tem chegado a essas pessoas.